finalmente acordada depois do brunch. Hoje é o grande dia. Não vou falar que viajei só por isso, mas viajei pra isso? Talvez. Hoje é dia do show, estamos já com malinhas, porque vamos deixar nossas coisas no apartamento em Londres e vamos pegar o trem pra Manchester, onde vamos assistir as Spice Girls do Circle, do Golden Circle, ou seja, bem pertinho do palco. Então eu estou muito animada e vou levar vocês comigo nesta viagem, dentro da viagem. Doguinho também vai ver Spice Girls. Tá preparado pra viajar no melhor meio de transporte do mundo, também conhecido como trem? Só quero dar uma cochiladinha. Vai poder. Então eu tô. Olha a pontualidade, em 11h40, o trem começou a se movimentar. Tchau, Londres! Já estamos no quarto do hotel. Ai, tô muito animada. Você acha que eu vou chorar, Rafa? Eu acho que você vai chorar. Eu tô muito ansiosa. Ah, torcendo pra não chover, torcendo pra ser legal. Tá muito frio nessa cidade. Eu achei que eu ia poder ir com um look. Trouxe uma saia meio vermelha, não sei o que. Vou porra nenhuma, tá muito frio, não vai dar. Mas é isso, agora a gente vai... já ficar meio pronto, vamos comer no centrinho de Manchester, no Northern Quarter. Depois seguir o caminho da roça até o... como fala? Etihad Stadium? É isso? Que é onde vai acontecer o show, também conhecido como Estádio do Manchester. É Manchester isso. City. Estádio do Manchester City. Falei, obrigado, tem um consultor de futebol. Cheguei. Ó a situação da fã aqui, ó. Tem capa de chuva já, mas estamos aqui, o quê? Estilo camisinha. Camisinha vai ser com a capa de chuva. É, camisinha com a capa de chuva. Por enquanto, no máximo, sei lá, o que que é isso? Tá mais ursinha. Tá, ursinha, mais bonito também, ursinha, estilo ursinha. Chegando para ver as Spice Girls no Etihad Stadium. E vamos ver se eu vou chorar muito vendo os merchandising, do que eu vou comprar e o que eu não vou comprar. Porque é óbvio que eu vou comprar alguma coisa, né? É óbvio. As libras são suas. Vou pegar a camiseta preto e branco ali, com as datas da turnê atrás, que é bem de lembrança mesmo. Escolhi aqui o tamanho. Estamos dentro do estádio. Ah, nunca fiquei tão perto de um show na vida, eu acho. E agora eu tô até com uma dúvida cruel, não sei se eu fico perto do palco, se eu fico no meio ou se eu vou perto da passarela onde elas vão passar depois. Não sei. O que você faria no meu lugar? Coloca aí nos comentários. O estádio abriram pontualmente às 5 da tarde e às 7 horas da noite a Jazzline começou o show de abertura. Nisso, a garoinha que tava suave foi ficando um pouquinho mais forte e aí eu comecei a ficar um pouco mais preocupada, né? Tive que pôr o reforço aqui da capa de chuva, estou arriscando meus equipamentos. Os equipamentos e o passaporte, né, dona Fernanda? Mas vou filmar o que der, porque ó, acabou o show da Jazzline. Montando palco agora. Melhor, descobrindo o palco, porque tá chovendo muito, não para. Vim do Brasil. I'm devastated. Só pegar chuva. E aí o show finalmente começou. Ao som de vários clássicos do pop dos anos 90, tipo Barbie Girl, do Aqua, os dançarinos de cada uma das Spice Girls foram subindo no palco. Primeiro, a casa da Jerry, com os figurinos todos assim, com uma vibe de realeza. Depois, a casa da princesa Baby Spice, que inclusive tem tudo a ver com Barbie Girl, do Aqua, né? E depois, a Sporty Spice, que tinha uma coisa meio espacial, meio modernosa, gostei bastante. E finalmente, foram entrando os poderosos dançarinos da Mel B,
E olha, eles interagiram bastante, levantaram a expectativa até começar um clipe super nostálgico e elas entrarem no palco. Desculpa o palavrão aí, mas era muita emoção, gente. Eu esperei esse show a vida inteira. E vocês lembram da minha dúvida, né? De ficar perto do palco ou perto da passarela. Pois é, elas usam a passarela bastante durante o show e elas apareceram ali primeiro, abrindo com Spice Up Your Life. E foi só elas pisarem no palco que a chuva ficou torrencial, ficou muito forte. Tava chovendo tanto que a Amy e a Jerry usaram capas de chuva em vários momentos e atrapalhou da gente ver o figurino, que é realmente muito bonito. Mesmo assim, o show tem que continuar, e ainda bem que continuou, né? Porque eu viajei pra outro continente pra assistir esse show, e a apresentação foi mantida inteirinha. O problema é, com tanta chuva vinda de todo lado, a emoção ficou meio prejudicada. Tem que segurar a capa, o gorro, a gente fica parecendo um bonequinho Michelin pra se movimentar. Então, apesar do espaço tá tranquilo, dava pra ir até o palco e até a passarela, ficava difícil se mexer. Aliás, nada mais propício que esses guarda-chuvinhas aí em Viva Forever, né? E elas inclusive fizeram um cover maravilhoso de We Are A Family, que me arrepiou inteira. Só não mais do que, é claro, as músicas delas, To Become One e Say You Will Be There, que pra mim é uma das melhores músicas do pop até hoje. Né? Mesmo toda encapotada, você acha que eu ia até Manchester e não ia usar as coreografias que eu sei de cor desde os 9 anos de idade? É claro que não, né? Dancei pra caramba. O show acabou de acabar, preciso digerir aqui minhas impressões, tem muita coisa pra falar. Mas choveu o raio do show inteiro, não deu uma trégua. E eu vou dizer que a chuva atrapalhou um pouco pra curtir aqui, mas foi incrível. Eu nunca vi um show pop assim, corpo de baile completo, todos os efeitos, palco completo, com tudo que tem direito, porque quando as artistas vão pro Brasil, elas não levam. Brasil, amei. Brasil! Brasil, porra! É, Brasil. Tem muito brasileiro aqui, inclusive. Poderiam expandir pra uma turnê mundial? Poderia. Acho que o que eu mais gostei, além de ouvir as músicas ao vivo, é claro, e prestigiar essa belíssima voz de Mel C, que é a grande voz desse grupo, e de Mel B também, segunda melhor voz ao vivo, você quiser aqui. É, o que eu mais gostei foi de ver a interação delas no palco. Parece que elas continuam as mesmas amigas de sempre. Que friendship never ends, né? Essa coisa linda, maravilhosa que toca a gente. Rolou zoeira entre elas. Rolou bolo de aniversário pra Mel B, porque é aniversário dela hoje. Rolou shade pra quando a Jerry saiu do grupo. Foi muito engraçado. 21 years ago, I didn't celebrate with Melanie. And I think tonight, we need the whole stadium needs to sing happy birthday. Let's make it up. Eu sempre digo, saída de show é caótica em qualquer lugar do mundo, aqui não é diferente. Sempre falo de festival, de show, mesma coisa, tem gente indo pra um lado, gente indo pro outro. Nem sei pra onde estamos indo, estamos só acompanhando aqui, gado demais. Achou? Achou. Nossa aventura, a minha aventura também para ver esse show, foi uma realização para mim poder ter organizado essa viagem e ter realizado esse sonho, foi muito legal. A chuva atrapalhou um pouco mesmo, mas é assim, né? A gente não controla certas coisas, mas eu vou lembrar com muito carinho dessa viagem, principalmente do motivo dessa viagem, porque foi também muito empoderador ter essa possibilidade de
fazer isso nas minhas férias aqui e espero que vocês tenham gostado de acompanhar um pouquinho desse momento meu de descanso aqui também. E lá no Instagram tá cheio de fotos para vocês verem de Londres com várias dicas de lugares legais. Beijos, até a próxima. Tchau!